E aí, gente? Meu nome é Aisha. Larissa. Kathleen. Cauã. Tá começando mais um vídeo aqui no canal. Bom dia, no vídeo de hoje. Tô aqui com o povo de novo pra nós fazer o desafio da piscina. Eu vim no canal do Resende. Tipo assim, vai ter o tema, aí vai ir falando as coisas que tem nesse lugar. Escola, que, por exemplo. Isso, vai falar. Aí vai falando as coisas. E aí quem repetir fica debaixo d'água por 5 segundos e aí vai aumentando até a pessoa não aguenta saber mais. Também, por exemplo, isso. É uma desvantagem pro Cauã, porque ele tem asma, mas é a vida. Deixa o like, inscreve no canal, ativa o sininho, segue nós e vamos pro vídeo. Agora é 20, mano. Meu Deus.
dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte. Tá morrendo já. Matéria. Praia, vai. Um, dois, três e já. Vai, Aja. Praia, eu? Boia. Guarda-sol. Areia. Pessoa. Tinha tanta coisa pra falar e eu perdi, que lixo! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze! Próximo banheiro! Chuveiro! Sabonete! É, condicionador. Condicionador. Privada. Shampoo. Água. O próximo é o frute. Pera. Maçã. Uva. Abacaxi. Cenoura. Melancia. Banana. Nossa. Alface. Ah, vai. Quem falou? Alface. Então quem perdeu? Eu. Alface. Falou banana? Não. Uai, calma. Vai, vai, desce. Ah, quem vai? Foi antes. Vai ser. Vai, ok. Eu falei. Alface. Verdura. Foi alface. Beterraba. Tomate. Mamão. Pêssego. Eu falei. É, depois! Vai, vai, vai! É 20, né? É 15? É 15, é 15, 15. Vai, 15. Então vai. É 10, não. É 10. 10? Calma aí, que senão eu não vou. Ela vai subir. Não, eu vou subir. Até a mim. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pode vir? Próxima é fábrica! Fábrica? Isso, outro. Vai, um, dois, três, fábrica já. Fábrica do quê? Fábrica. Fábrica. Já, acabou, vai. Ai, que ódio! Meu, é 20. Não, chocolate. Vai, é 20, vai. 20, vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. A próxima é feijoada. Vai. Feijão. Vai. É o quê? Feijão, feijoada. E você falou o quê? Feijão, vai. Ah, tá, porco. Vai. Porco não. Porco não. Eu pensei. Vai. Eu não consigo. Vai, amiga. Um, dois, três. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Eu já sei, funk, vai. Hã? Oh, funk? Leia! Batida! Música! Ritmo! Beat! Dança! Funkeiro! MCs! Grave! Noia! Ostentação! É, arma! E você? Ah! Ela fala que lembra, sei lá, qualquer coisa! Ostentação! Chegou arma. Não, agora é 30, hein? Vai, calma. É 30?
Obrigada. O dele é 30. Meu Deus! Não, eu tô de boa. É porque vocês pensam. Vai, calma. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 16. Não? Vai, tenta de novo. Eu acho que já. Vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14. Não, um. O menino perdeu. Desclassificado. E Arthur ganhou. O desclassificado. É só porque ele tem asma, mano. Aí não dá, né? Esse foi o vídeo. Espero que tenha gostado. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Segue nós. E até o próximo vídeo. Tchau.